Olá, eu sou Daniela Marreiros e sou membro do Jornal das Mais. Olá, eu sou a Maria, sou mais aluna do Teixeira Gomes. Estou atualmente a estudar Escultura na Faculdade de Belas Artes de Lisboa, no terceiro ano. Qual é que foi o teu momento favorito da Teixeira? Não sei, eu não. Essa pergunta é específica, eu senti que não tinha nenhum momento em específico, mas sinto que foi uma altura mesmo engraçada que. Não sei, temos 16, 17, 18 anos e estamos a perceber o que é que gostamos, que gostos nós temos, em que nós acreditamos. Então, assim, que a Teixeira foi uma altura marcante porque eu estava a conhecer-me e perceber o que eu gostava. Não sei se é uma resposta bem genérica. Sim, mas acho que é o mais importante, sim. E qual é que foi o professor que mais te marcou na Teixeira? Ok. Eu, para mim, senti-me que tipo, as primeiras coisas que me vêm à cabeça é a professora Telma e a professora Telma, ela agora acho que é só professora de geografia, mas na minha altura ela deu-me no décimo ano, deu-me geometria, deu-me geometria e deu-me oficina de artes no décimo segundo. Então, tipo, sinto que apanhei essa professora aos 3 anos e tive uma influência mesmo importante para mim. E o professor Carlos Café, professor de filosofia, pronto, tive no décimo, décimo primeiro, e ele até acabou por ser a diretor de turma da nossa turma por alguns meses. E pronto, tenho um carinho muito especial para esses dois professores e ainda tenho contato com os dois, fico muito feliz. E é isso. O que é que sentes mais falta da Teixeira e pronto, a tua via no secundário? Falta de preocupação, fogo. Eu amava, tipo, não sei, tipo, eu adorava só ter um décimo segundo, só com aulas de manhã, isso era incrível. Não, isto é mesmo total o que estou a dizer, mas não sei, eu gostava dessa falta de, não sei, da inocência e de. Gostava muito da Teixeira, tipo, era um sítio que me trazia muitas, traz-me bem boas memórias, porque sempre foi uma cena que eu associei imenso à casa. Pelas pessoas que conheci lá, pelo conforto que a escola trazia. E não sei, essa é uma cena que eu tenho sempre imenso carinho e trago sempre, tipo, não sei, tenho sempre imensas boas memórias e fico sempre feliz. Pronto. Quando tu entraste no secundário, tu fizeste o secundário em artes, certo? Qual é que era o curso no ensino superior que tu querias seguir? Essa prova é engraçada porque eu não fazia ideia. Tipo, eu descobri o curso que eu queria ir no terceiro período do décimo segundo. Portanto, eu sinto que as pessoas têm bué, não sei porque há esta pressão de por que é que tu queres ser, porque tu queres ir. E tipo, uma coisa mesmo importante que eu percebi é o curso em que vocês vão não os define em parte alguma. Tipo, nunca. Vocês podem ir para um curso e ter outro percurso completamente diferente. Podem, estás a perceber? Sinto que não, tipo, não é necessário haver essa pressão toda. Porque é um curso da faculdade, eu sei que é mesmo importante, mas não é uma coisa que vos vai, não vos define, isto não é um traço de personalidade. Vocês não vão ficar marcados para a vida porque tiveram naquele curso e não no outro. Tipo, eu sinto que as pessoas, ultimamente no secundário, cada vez têm mais preocupações com a antecedência, com o que vão escolher, o que é mesmo bom, mas ao mesmo tempo parece que estão a tomar uma decisão para a vida. Eu vou tipo, calma, isto eu percebo, mas. Está tudo bem se as coisas não derem certo, ou se não conseguirem entrar logo, ou se quiserem um gap year, tipo, pronto, sinto que é mega isso. E eu, na altura, fui uma coisa mega aleatória, porque eu estava tipo, sim, eu quero artes, tenho a certeza disso, mas não sei o que em específico, porque sinto que hoje em dia há muito essa questão toda de haver trabalhos multidisciplinares e não ser pintura, escultura, desenho. Pode ser isto tudo misturado e entre outros e coisas que estão no meio dessas coisas. Então, sinto que em oficinas de arte, nessa disciplina que eu tive no 12º, nós tínhamos 3 períodos, pronto, e os períodos estavam divididos por design, pintura e escultura. E eu, o último semestre era escultura e eu fiz uma cena mesmo, não sei, fiz uma escultura bem grande e aquilo deu-me bem prazer e fiquei tipo. Ah, se calhar para a escultura. E foi uma beca assim, foi bem intuitivo. Não sei. Pronto, mas por exemplo, a malta que está em artes,
e quer ir para coisas mais relacionadas com escultura, por exemplo, tem para a Faculdade de Belas Artes de Lisboa, pronto, Faculdade de Belas Artes do Porto, e a ESAD, que é nas Caldas da Rainha, que, por exemplo, eu sinto que a ESAD é muito mais aberta, não há cursos de pintura e escultura, há cursos de artes plásticas, o que abrange muito mais coisas, não sei. E aconselhas as pessoas a irem para o teu curso e para a tua faculdade? Imagina, eu sinto que a qualidade de ensino relacionado com artes em Portugal, infelizmente, é muito pequenininha e é muito, está atrasada, estás a perceber? E é muito académica. Então, dentro do mal, já que tens de escolher o mesmo mal, tipo, pronto, é o que eu estava a dizer, não é? Sexta Colvado, que é Belas do Porto, Belas Artes de Lisboa e Escola da Rainha. Eu sinto que Lisboa, por exemplo, está muito agarrada ao academismo ainda, porque, pronto, Belas Artes tem instituição muito conectada com o passado, que era uma instituição muito privilegiada e relacionada com, pronto, com o academismo. Então é sempre muito sobre o corpo humano. Eu tenho aulas, por exemplo, de modelos nus ainda, é uma cadeira obrigatória. Tipo, o corpo humano já nem é o centro da arte. Pronto, mas. Estás a perceber? Então há sempre, os professores são um bocadinho, pelo menos em escultura, assim, que são um bocado mais académicos e vão-nos encaminhar sempre para um caminho e vocês têm de, pronto, têm de perceber o que é que gostam e como é que se constroem isso e como é que passam ali um bocado ao lado, não sei. Como é que foi a tua adaptação à faculdade e a Lisboa em si? Eu já tinha vivido em Lisboa quando era mais nova, há alguns anos, então eu conhecia a cidade muito bem, então não, foi uma adaptação mesmo tranquila. E a faculdade, eu na verdade estava com bué de expectativas. Não são expectativas gigantes, eram expectativas normais. E pronto, foram um bocado. Eu, ah, não sei, tipo, não era bem como eu estava à espera, mas também está tudo bem. Não. Ou seja, eu não estou a dizer que eu não gosto de estar lá, também não estou a dizer que adoro. Eu adoro o que estou a fazer, é bem incrível, só sinto que a forma que a faculdade está organizada é um bocado caótica. Mas eu sinto que todos os estudantes académicos, tipo, vão estar a dar, tipo, grande queixa sobre as faculdades onde estão, mas sinto que neste caso não há condições de espaço para os alunos, a cantina está cara, não se come bem, aulas teóricas. Ainda as Belas Artes, pelo menos para mim é mega. Não sei se é bem isto. Falam-me do Picasso, estou no terceiro ano. Falam-me do Picasso, eu fico tipo. Ok, prontos. Não sei. Eu sinto que até uma faculdade demorou um bocadinho porque tinha umas expectativas um bocadinho mais altas, mas está tudo bem. Quais é que Prontos. foram as maiores É isso. diferenças que tu notaste em relação à faculdade e ao secundário? Tipo, as maiores diferenças? Eu sinto que as pessoas no secundário, os professores estão sempre a dizer, tipo, ah, isto não é, isto, vocês acham que isto na faculdade não vai ser assim? Ah, é mesmo assim, ainda é pior, tipo, ainda, tipo, não sei. Eu sinto que nem Belas Artes, pronto, lá está, essa falta de controlo e de parâmetros. É tudo um bocado, é grande a selva, eu sinto. Então é mega, pronto, lá com sorte. Não sei, sinto que não. Houve claramente algumas diferenças a nível de educação e de funcionamento das instituições, prontos, mas acho que foi super ok. E sinto que, por exemplo, na minha faculdade, tu não tens de. Isto é bem mau que eu vou dizer, mas tu não tens de trabalhar muito, tu não consegues fazer e estás tranquilo, o que é mega estranho, porque, pronto, eu acho que isso é mesmo da minha faculdade, porque há outras faculdades que isso não é assim. E sim, caga anda facilitismo. Portanto, eu fiquei bem. É só isto. Pronto, para isso. Não sei. Podes... Deixa eu fazer uma pergunta. Ok. Era para te perguntar se na tua universidade eles dão-vos liberdade artística para vocês fazerem as coisas que vocês mais gostarem, não tem tipo um padrão mesmo muito rígido. Ah, eu acho que Tarnoal é isso. Sobre aprender como é que. Eu acho que tem uma coisa de conquistas, isso é bem triste. Eu acho que ser artista é uma coisa que tu tens de conquistar.
Então é um bocado perceber que as pessoas vão desencaminhar um caminho um bocado mais específico. Tens de perceber. Vou fazer isto ou vou fazer o que eu quero. E isso é a luta constante. Tipo, fazer com que as pessoas me estão a mandar, ou será que eu consigo ir por outra maneira e fazer uma coisa que eu goste, não esteja, por exemplo, a gastar material ou uma coisa que eu não goste, ou vou se calhar usar isto, depois possa ter um trabalho com orgulho e consiga usar noutro contexto. Pronto. Sinto que em escultura, em específico, em pintura, acho que é muito mais livre. Por exemplo, não tem. Para de pintura, no curso de pintura não tens temas para trabalhar, tipo, tens um projeto livre, em escultura tens temáticas, tens coisas muito mais, podem-te restringir um bocado do trabalho. É um bocado depois aprender essas coisas, assim. Ok, e tu sentes que o teu curso é muito mais prático do que teórico, certo? Sim. Eu acho que escultura, pintura e desenho, pronto, são os cursos assim mais práticos da faculdade. Design também tem esse lado prático, mas é um bocado mais tipo com os PCs e assim, com os computadores. Pronto. Mas sim, é um curso bastante prático, tem aulas teóricas, mas pronto, praticamente não sei se isto é relevante, mas o curso está dividido desta maneira. Tipo, vocês têm cadeira de escultura. Têm sempre uma cadeira teórica e depois têm os vossos laboratórios. Ou seja, os laboratórios de escultura são pedra, madeira, metais, cerâmica, modelística, que é tipo escultura em pequeno ponto, tipo medalhas. E tens de ter os níveis todos feitos desse nível, desse laboratório. No meu caso, eu estou a fazer metais, ou seja, então eu tenho que ter os níveis todos de metais feitos, que há 5 níveis. Então, o meu laboratório, a cadeira principal de escultura, uma cadeira teórica, depois uma cadeira outra de geometria, e depois temos cadeiras optativas livres. Tu podes escolher o que tu quiseres, podes ir para onde quiseres. Tipo, se queres fazer uma cadeira de design, podes fazer uma cadeira de design. E pronto, é um bocado assim que o curso se organiza. Agora, tens algum conselho para quem quer ir para o mesmo curso do que tu? Coragem. Não, eu acho que, pronto, um conselho para as pessoas irem para um curso que eu. Pronto, vão para o curso de escultura porque têm interesse naquilo e que gostam, porque é muito complicado, porque há muitas pessoas que não entram nas primeiras optativas e acabam em escultura e depois sim que são pessoas que não querem mesmo estar ali, estão só a acabar uma licenciatura. E não há motivação, fica ali uma pasta de pessoas mega molengona e é bem chato. E eu sinto que é mesmo bom trabalhar com pessoas que têm mesmo prazer no que estão a fazer e estão ali mesmo por prazer e porque gostam daquilo e têm esse e essa. Não sei, para mim o que me custou mais foi a falta de pessoas na minha turma. Ai, já estou aqui a dar-te, basicamente. Pronto. A questão é. E vão para um curso porque gostam e que faz sentido para vocês. Não é porque é mais fácil, supostamente, ou estão a perceber, ou para facilitar. Pronto, eu acho que esse é o. Vão porque querem, porque gostam e têm paixão. E eu acho que esse é isso. Em termos dos materiais, tu estavas ainda agora a falar em comprar materiais, é preciso comprar assim muitos materiais ou a universidade também fornece alguns? É metade, metade. Depende um bocado, por exemplo, em cerâmica, as pastas de cerâmica é a faculdade que banca. Mas metais, nós é que temos de encomendar a fornecedores o metal. Se for formada, também tens de arranjar a tua madeira. E em escultura, pronto, tu é que tens de arranjar os teus materiais. É uma questão de perceberes que recursos é que tens e onde é que tu podes buscar materiais. Mas eu acho que escultura é mesmo interessante por causa dessas questões, porque tudo pode ter uma potencialidade escultórica e tipo, qualquer coisa. Eu adoro olhar para o lixo. No lixo em Lisboa, zona de arroz, tanta coisa boa, tipo madeiras, tipo até mobília, coisas que têm um bom potencial. Então
depende um bocado da maneira que vês coisas. Ou seja, claro que é sempre, vais sempre gastar bastante dinheiro em materiais, mas há imensas maneiras. Numa cidade que é a capital, arranjo materiais que vêm de sítios. Tipo, eu por acaso preciso de uma coisa específica, sim, vou ao LX. Tipo, se eu preciso de, tipo, de uma coisa específica, se calhar não vou comprar em primeira mão porque vai ser mais caro. Tipo, eu acho que também, pronto, essa relação dos materiais e escultura depende um bocado do que tu queres fazer, do que tu queres usar, mas sinto que há bem coisas à nossa volta, mesmo potenciais. Isso é interessante porque faz mesmo sentido para mim, porque é uma coisa que está acessível para todos, mas não estou a enganar ninguém, vocês vão pagar bastante, vão gastar bastante dinheiro em materiais. Tipo, assim, se forem para belas artes. Pronto. E pintura também, portanto, ou para desenho também, portanto. É isso. Sentes que há uma motivação dos teus professores e mesmo da tua faculdade para os novos talentos e para os artistas, para se exporem, para mostrarem a sua arte? Não. Você que tem de se conectar com o mundo. Não. Sinto que, infelizmente, é uma coisa que eu acho estranha, por exemplo, dizer que a nossa. Agora, não tanto, mas não há muitos núcleos. A faculdade não está conectada com o mercado da arte ou com estas. Estás a perceber? Não há muitas parcerias. Tipo, dentro da faculdade, a única coisa que nós temos é a SIEBA, que é a parte de investigação, projetos de artigos de investigação, que tem. Porque basicamente muitas faculdades têm projetos de investigação, incluindo Belas Artes, e a partir desses projetos, que é o CIEBA, é que há conexões com coisas exteriores. Mas a faculdade em si, e tipo, eu não, nunca tive uma aula, me disseram, não, ninguém nos vai. Tenho uma professora muito fixe, que é a professora Ferreira, no ano passado, que escreveu tipo bué galerias e bué sítios culturais lá e disseram: vão, pronto, então eu fui. E estás a perceber? E sinto, essa informação é mesmo importante: dizer, vão a estes sítios, vão ver como é que as coisas funcionam, vejam isso. E isso não havia muito em Belas Artes, eu acho que era muito palavra em palavra, e nas aulas não havia muita essa dinâmica. Então eu sinto que a faculdade é um bocado irónico estar um bocado conectada com o mundo da arte nesse aspecto, e que a forma que os alunos se têm de posicionar nesse mundo, não há qualquer tipo de conversa sobre isso. Muito bem. Acho que eram todas as perguntas. Não sei se tens mais alguma coisa a adicionar. Não, pronto, acho que já foram boas perguntas, boas. Foram boas coisas. Eu acho que está tudo fixe.